Cortar árvores me rende uns 60 mil ienes. Denji conta a Pochita sobre a dívida que recebeu de herança de seu pai e sobre o seu trabalho. Um dia desses, eu vendi o meu rim e saiu 1.200.000. O meu olho direito foi 300 mil. Eu também vendi uma das minhas bolas. Eu acho que não foi nem 100 mil. E mesmo depois de tudo isso, eu ainda devo 38.040.000. O serviço de matar um único demônio me rende uns 300 mil ienes. Ser caçador de demônios é o que mais me dá grana mesmo.